Era uma noite fria e chuvosa quando Eduardo decidiu pegar um atalho para casa após uma festa. O caminho passava por uma estrada deserta e pouco iluminada, cercada por árvores altas e densas que formavam um túnel escuro. Embora seus amigos tivessem avisado para ele evitar aquele trecho, conhecido por ser palco de estranhos desaparecimentos, Eduardo não se importou. Era cético por natureza e não acreditava em superstições. Enquanto dirigia, percebeu que a chuva estava ficando mais intensa, dificultando a visibilidade. A escuridão parecia engolir a estrada, e o som das gotas de chuva contra o carro se misturava ao barulho do vento uivante. De repente, seus faróis iluminaram algo na beira da estrada. Uma figura parada, encharcada e com a cabeça baixa. Parecia ser uma mulher, vestida com uma longa camisola branca. Eduardo diminuiu a velocidade, sentindo um arrepio subir pela espinha. Ela não se movia, nem sequer parecia notar o carro se aproximando. Contra seu bom senso, ele parou o carro ao lado dela e baixou a janela, perguntando se ela precisava de ajuda. A mulher levantou a cabeça lentamente, e Eduardo viu seu rosto pálido e molhado, com olhos profundamente escuros que pareciam absorver toda a luz ao redor. Ela não disse nada, mas abriu a porta do passageiro e entrou no carro sem pedir permissão. Eduardo, sem saber como reagir, perguntou para onde ela estava indo. Com uma voz baixa e quase sussurrada, ela respondeu: "Estou indo para casa." Eduardo começou a dirigir novamente, seguindo as instruções que ela dava em poucas palavras. Cada vez que ela falava, sua voz parecia vir de um lugar distante, ecoando na escuridão. Depois de alguns minutos, a mulher apontou para uma pequena estrada de terra que se afastava da estrada principal e o guiou até uma antiga casa de fazenda, mal iluminada e em ruínas. Ela desceu do carro sem dizer uma palavra, caminhando em direção à casa. Eduardo, curioso e preocupado, decidiu esperar um pouco para ter certeza de que ela estava bem. Enquanto observava a mulher entrar na casa, ele notou que as luzes se acenderam dentro do lugar, lançando sombras dançantes pelas janelas quebradas. Após alguns minutos de silêncio, ele ouviu um som estranho, como um choro distante. Confuso e inquieto, Eduardo saiu do carro e se aproximou da casa. Quando chegou à porta, o som do choro havia desaparecido, substituído por um silêncio opressor. Ele entrou na casa chamando pela mulher, mas não recebeu resposta. A casa estava em ruínas, com móveis velhos e cobertos de poeira, como se ninguém vivesse ali há décadas. Eduardo subiu as escadas que rangiam sob seus pés, seguindo um pressentimento. No andar de cima, ele encontrou uma porta entreaberta e, ao empurrá-la, deparou-se com um quarto de criança. No centro do quarto havia uma velha fotografia emoldurada de uma família. Eduardo congelou ao reconhecer a mulher que havia dado carona. Ela estava na foto segurando uma menina pequena em seus braços. O mais perturbador, porém, foi a inscrição na base da fotografia: "Em memória de Clara e sua filha, falecidas em 1952. Nesse momento, Eduardo ouviu um sussurro atrás de si. Virando-se lentamente, ele viu a mulher de pé na porta, seus olhos agora vazios e sem vida, como duas órbitas escuras. Ela estendeu a mão para ele, murmurando: "Você não deveria ter vindo aqui." O frio tomou conta de seu corpo, e antes que pudesse reagir, as luzes na casa se apagaram. O silêncio foi quebrado por um grito agudo que parecia vir de todos os cantos da casa. Eduardo correu para fora, seu coração disparado, e entrou no carro, acelerando pela estrada escura sem olhar para trás. Quando finalmente chegou em casa, ele estava trêmulo e coberto de suor frio. Ao olhar pelo espelho retrovisor, viu marcas de mãos molhadas no banco do passageiro, como se alguém tivesse acabado de sair. Aquela noite nunca mais saiu de sua mente, e ele nunca mais pegou aquele atalho novamente. Ninguém mais na cidade falou sobre a estrada ou a velha casa, mas os poucos que conheciam a história sabiam. Clara e sua filha ainda estavam lá, esperando por companhia nas noites de chuva.